ali dentro é só parte. Gostoso. É. Dá até miras no pé. Acho que não tem tempo. Esse é o marco da Reserva Biológica de Águas Emendadas, inaugurada em 1968. Do lado direito está a Bacia Amazônica e do lado esquerdo a Bacia Platina. Nessa área da nascente, das duas grandes bacias, tem uma área de vereda de 6 quilômetros de extensão, com palmeiras, buritizais. Como vocês podem ver, esse aí é o córgo Vereda Grande. Esse córgo, consecutivamente, do Vereda Grande vai até o córgo Maranhão, depois vai até o Tocantins, até chegar à Bacia Amazônica. Este córgo é a saída que vai fazer a Bacia Platina. Esse é o córgo Cascarra, vai de encontro ao Fumal, ao rio São Bartolomeu e assim por diante, até chegar na Bacia Platina. Nós estamos no centro da Reserva Biológica de Águas Emendadas, uma das três áreas do DF possível ainda de se conservar. Esta área é do Cerrado. A reserva se constitui de 10 mil hectares e ela não sofre ação nem de fogo e nem de desmatamentos. Contemporâneas de faunas pré-históricas, as emas, como os macucos e jaós, também primitivos, não podem nem precisam voar. Centro de São Paulo, da Estação Ecológica da Jureia e Itatins. São só 2 horas de viagem até esta região no litoral sul do estado, onde a natureza está preservada do progresso a qualquer preço. Nesta área de 80 mil hectares, do tamanho da cidade de Campinas, está uma parte importante dos 4% de área verde que restam em todo o estado de São Paulo. A Jureia é considerada um verdadeiro banco genético de espécies vegetais únicas no mundo. Isso acontece pela diversidade de ambientes preservados aqui. Mata Atlântica, manguezais, restinga, campos de altitude e praias intocadas. Tudo numa mesma área.
A jureia é também o habitat seguro de 130 espécies de aves e outros animais ameaçados de extinção. Mas para que tudo isso seja preservado, há uma luta constante. Tempo depois, os cientistas usam termos técnicos para explicar, em síntese, que a Amazônia não é pulmão, e sim o filtro do mundo. Tudo isso porque com o desmatamento aumentaria a quantidade de dióxido de carbono na atmosfera. E o dióxido de carbono é o principal causador do chamado efeito estufa. O temido efeito que pode tornar mortais os raios do sol. A violência. A violência da destruição num ritmo crescente e sem controle. A violência do descaso, onde cada um se vira por si e a autoridade só chega para defender o mais forte. Não é só a mata que está ameaçada. O seringueiro, o castanheiro, o índio, enfim, os povos da floresta estão ameaçados de extinção. Dessa caminhada. A finalidade dessa caminhada é para que a comunidade tome conhecimento mais uma vez da nossa atividade em relação à existência do parto. Passa, você
considerar o valor que ele representa para todos de Brasília. Não só do Pará, como para todo o Brasil. Como se chama esse parque? Qual o nome desse parque? É o Parque Ecológico do Pará. Kleber! Sim! Eu vou já falar isso pra mim. Vou falar isso. Então, ó, isso aí, certo? Deixa eu pegar aqui pra mim. Vai dividir essa porra. Tem certeza. Passa pra lá. Não, vamos nessa ficha que nós somos aqui. Já. Falta um. Vamos ser rápidos aí, olha. E agora, né, a partir de maio começa a época mais crítica aqui no nosso cerrado, que é a época de fogo no mar. Vamos ser rápidos aí, vamos entregar rapidamente, E tá quase indo. Pedimos a colaboração. Não, é pra ver que o pessoal aqui de trás tá sendo... Não joga cigarro. Não, e vocês controlem a fila, não deixem cortar a fila. Que está cada vez mais com risco de extinção. Se quiser falar alguma coisinha pra gente, em defesa da natureza do lobo. O que você está achando aí dessa passeata? Eu acho que é ótimo. Foi? Eu acho ótimo, né? A senhora mora aqui no Guará? Eu moro na 28. Agora sempre se tiver essas caminhadas, tá todo mundo. Tá caminhando a fila. O que vocês estão achando assim desse movimento aí? Vocês que são do Batalhão Florestal. Isso aqui devia todos se conscientizar, isso não deveria o pessoal tirar um dia, mas sim todos os dias. Cuidar da natureza. A natureza não é só hoje, mas sim todos os dias. Entendeu? É nossa vida. E qual é a atuação assim de vocês diante dos problemas ecológicos, ambientais aqui no DF? Qual a missão de vocês? A minha missão, a início, vai ser a missão de todos, entendeu? É preservar. Isso aí não é só minha, de todos. Mas a intenção do policiamento aqui é preservar e não deixar que as pessoas não pesquem, caçem, não destruam a natureza, não destruir. Vocês estão encontrando assim muitos problemas nessa área aqui no DF? Muitos problemas. Assim, tá vendo muita depredação da natureza, muito desmatamento. Antes, mas agora não. Com a chegada da gente aí, acabou isso, reduziu. Não a zero, mas a intenção é essa, reduzir a zero. Certo. Mas já está bem o controle, já está bem já. Se a gente quiser fazer uma denúncia para vocês, assim, se a gente souber que está havendo alguma agressão à natureza, como é que a gente... A companhia está à disposição, entendeu? Qual é o... Envolver a natureza, a companhia está à disposição. Como a gente faz para entrar em contato? Ah, se ligar no 190, entendeu? Sem contato com qualquer batalhão. Liga 190, com a Companhia Florestal, imediatamente, entendeu? É fácil, não dá isso aí. Tudo bem. Obrigado. Okay. Seu nome, por favor. Soldado Francisco, da Polícia Militar Florestal. Me diga uma coisa, esse batalhão lacustre que foi criado recentemente, como ele funciona? Ele funciona no aspecto de proteger o Lago Paranoá, né? Contra predação, jogado de lixo no lago, né? E atua também na área de proibição de pesca ilegal, tipo boi-leite. Pode pensar que o barrato nem rei. E atua através de uma lancha, comprado com um sargento, né? São quantas lanchas, assim? Só uma lancha só. Uma lancha, no momento, só uma lancha, né? E você já teve, assim, algum sucesso, assim, nas operações? Já, tivemos, sim, já. Geralmente, nós pegamos mais de 30 peixes, 30 quilos de peixe por dia. Atua também de barrato, pega um monte de gente também na fonte. O pessoal joga muita rede, assim, de noite? Joga. Muita... Ali tem caras que o pessoal denuncia que tem cara que coloca a rede no lago, mais ou menos 150 metros. Pega muito mesmo ali.
Quer dizer que você, com essa atuação agora do batalhão lacustre, o lago vai ficar mais protegido contra as agressões, né? Também contra a pesca ilegal também, pesca muito, né? Mas geralmente é proibido pescar mesmo lá. E com relação assim ao esgoto clandestino, vocês como... Nós atuamos também, mas no momento agora estamos em contato com esse pessoal ainda, né? Porque nós entramos em contato com a CAES para ver se tem alguma... Sempre eles pedem uma solicitação a gente, entendeu? Mas no momento até agora não encontramos nenhuma. É isso aí, olha. Vamos organizar agora. Samuel, vamos parar a entrega do comitê. O que você está achando aí desse movimento? Eu acho super importante, sabe? Porque defender, né, a ecologia, o nosso parque, isso você tem demais. Você já sabia, você já tinha consciência que tinha esse parque aí? Não. Oi? Você já tinha ciência que tinha esse parque aí no Guará? Já sim. Só que eu nunca, sabe, me liguei muito assim de lá. Aí hoje, né, fiquei sabendo que isso aqui. Então, tem, mas é legal. E o deputado? Tá aí, ó. É o livro ecológico. É o livro verde, gente. Da campanha da segunda caminhada. Eu sou Agnello Queiroz, deputado distrital, pelo PCdoB. E a nossa presença aqui é para solidarizar com os moradores, aqui a Associação de Moradores do Guará, com o povo do Guará e do Distrito Federal como um todo, porque o parque é um patrimônio do Distrito Federal, um patrimônio do povo do Guará, e nós temos que defender o parque, que é uma área de preservação, é uma área de lazer. E nós estamos aqui para prestar solidariedade e defender junto com a população essa área nobre da nossa cidade. É, como você defenderia assim na Câmara Legislativa a ecologia, por exemplo, na feitura agora da lei orgânica? Da lei orgânica. Como isso será colocado? Como... Pois é, esse é um espaço privilegiado, porque nós vamos definir a utilização do uso do solo no Distrito Federal. Então, nesse momento, é hora de resgatar e definir as áreas de preservação ambiental, né? Dos mananciais, e essas áreas devem merecer por parte do governo do Distrito Federal e aí respaldado na lei, toda uma especial atenção e ser preservada e não deixar que ela seja vilipendiada, loteada, enfim, e que mereça inclusive o cuidado e a manutenção que hoje está completamente abandonada. Olha aqui, ó. Agora eu vou te falar um negócio. Vou começar já a campanha ecológica. Beleza. Não vai acontecer nada. Filmando aí? É o pessoal que já está fazendo a campanha para a arrecadação dos entulhos do parque. E foram depositados ali. Ok. Tem que pegar uma ladeira hoje, hein? Essa fruta é o que o lobo guará alimenta, a lobeira, encontrada no cerrado. Sou Carlos Alberto Torres, deputado distrital de Brasília. Tenho a honra de ter sido o deputado mais votado na cidade do Guará, distrital. E isso demonstra que nós vivemos numa cidade integrada, uma cidade
um Distrito Federal em que todos nós fazemos parte de um mesmo projeto para fazer com que aqui seja um espaço privilegiado de democracia, de liberdade, de respeito à dignidade do ser humano. Então, evidentemente, a defesa da ecologia, a defesa do meio ambiente, a defesa do Parque do Guará é uma das questões mais centrais quando se quer aqui em Brasília uma cidade mais humana e uma cidade mais justa. Brasília, como disse, tem que ser uma cidade modelar para todo o país. E para ser modelar para todo o país, tem que ser, antes de mais nada, modelar e justa para os seus cidadãos. E já conheço, mas não foi com o companheiro senador, o descaso com aquela reserva que poderá ser aproveitada da barragem, que é uma coisa formidável também. A da barragem da Caesb? É, lá do Santo Antônio Descoberto. Ah, de Santo Antônio? Ali é uma beleza, ali tem que ser preservado. É, deputado Manuelzinho, a sua participação neste evento, como você vê esse movimento ecológico aqui no Guará? Esse movimento ecológico foi uma tomada de posição da comunidade que há muito vem reclamando justamente essa iniciativa no sentido de garantir o verde, de dar à nossa natureza o direito de viver também. O exemplo típico do Guará. Tá bom, filho. Tá bom. Pois é, tá bem. É, brabo, comandante. É melhor você começar essa fita. Pode lá. Ô, Manuelzinho, como está a sua participação diante desse movimento ecológico aqui no Guará? A minha participação é a participação igual ao cidadão de responsabilidade. Eu acho que a toda a comunidade pertence essa luta, a defesa da nossa natureza, a defesa das nossas reservas florestais, as nossas nascentes, estão observando aqui no Guará, a depredação total, a mata ciliar que existia no córrego, foi totalmente destruída. Hoje estamos vendo aqui o Parque do Guará entregue praticamente a um depósito de lixo, de maneira que a comunidade não tem como usufruir, não tem como usar esse parque como um ambiente de lazer. E nós precisamos hoje, a sociedade organizada, a Câmara Legislativa, o Governo Federal, todos os movimentos se envolverem no sentido de dar a necessária atenção que a nossa ecologia tanto cobra. E eu quero, como deputado distrital, também me somar a essa luta, porque sou um homem defensor do verde, defensor da natureza. Na lei orgânica que vai ser... A lei orgânica vai ser feita para o Distrito Federal, o que você pretende fazer? Qual a sua contribuição para a lei orgânica nesse sentido? Quanto à ecologia, eu não quero dizer que será a bandeira só minha, porque eu tenho sentido, todos os 24 parlamentares estão imbuídos nos melhores propósitos de defender a ecologia, garantir as nossas fontes, preservar o nosso solo, o uso racional do nosso solo. Isso tem que ser uma matéria de debate para dar ao Distrito Federal a sua necessária participação e até um exemplo para o Brasil de como utilizar racionalmente o nosso solo e a preservar a nossa ecologia. Eu acho que nesse aspecto nós estaremos junto com a comunidade, discutindo e procurando soluções para amenizar a depredação e a devastação da nossa ecologia. Da barragem do Descoberto. Nós sabemos que a barragem do Descoberto é da onde vem a água que a maior parte da população do DF se abastece, né? E ali tem várias chácaras que poluem, né, com agrotóxico, né, a água da enxurrada e detritos dentro da barragem do Descoberto. E a Caesb nunca falou a respeito. Porque, como é que você vê isso? Me parece, eu pouco... Pouco conheço, ando por aquela área, mas eu não fiz ainda um estudo aprofundado. Mas qualquer cidadão, a olho nu, sem maiores estudos de acontecimento, e as imagens estão sempre depredadas, carregadas de dejetos das populações que ali residem, quer dizer, trazendo para a água que nós bebemos, que nem falou com outra propriedade, trazendo justamente uma contaminação. Isto tem uma questão muito séria, e a Caesb, eu acho que a Caesb tem que assumir de frente aquela questão, porque se não tomarmos uma posição urgente, com certeza nós vamos perder aquele manancial.
Mas o que fica evidente é que a CAESB, no Distrito Federal, é a maior poluidora do Distrito Federal. Porque, por exemplo, os esgotos do Lago Paranoá, do córrego do Gama, daqui do córrego do Guará, do córrego de Sobradinho e outros, Planaltina, não tem nenhum tratamento de esgoto. Isso tem que ser feito pelo governo, que é a CAESB. E a CAESB não está provendo. Consequentemente, ela deve ser a maior poluidora. Porque isso é a missão da CAESB. Né? Justamente, quando se fala em poluição, não se pode imaginar despoluir Brasília, pegar nossos esgotos e transportar até a fronteira do estado vizinho. Porque, com certeza, se assim fizermos, estaremos apenas transferindo para outras populações que talvez não tenham a condição de se precaver como nós estamos aqui em Brasília. Então, a nossa orientação, nosso pensamento é no sentido de que o tratamento seja feito aqui para que as populações ribeirinhas e outros municípios que têm suas fontes de água, os seus córregos daqui de Brasília, não recebam esse detrito. Então, nós, a nossa preocupação com o descoberto, por exemplo, um grande manancial, um grande curso d'água que abastece grande parte de Brasília. Nós não podemos permitir que a barragem seja poluída, que o nosso rio seja poluído e que as populações e ali por diante passem a sofrer todas as mazelas que nós deixamos de corrigir aqui. Agora, quando esse fato de que você falou de o esgoto ser tratado, o esgoto do Brasil ser tratado aqui dentro de Brasília mesmo, você acha que esse tratamento que é feito no Lago Paranoá, com as usinas de tratamento, esse projeto da CAEL, de ampliação das usinas, é o ideal? Veja bem, é um primeiro passo. Eu não quero dizer se já é o ideal, porque eu não me aprofundei ainda na análise, mas eu acho que todo o tratamento, como por exemplo, agora há poucos dias nós inauguramos o Gama, então até presente, o tratamento da escola. Não sei se estiveram lá por lá. Agora há poucos dias. A escola já fez um trabalho. Então, eu acho que isso é muito positivo. É incentivar e obrigar as empresas que usam. Caso, por exemplo, é a maior empresa que mexe com a parte de água potável em Brasília e esgoto também. Então, que a CAEB tome essa iniciativa pioneira e venha tratar as águas que são utilizadas pela população para não permitir que essas águas venham infectar o que eu digo, o problema não é quanto ao tratamento. Tratar, todo mundo sabe que tem que ser tratado. Agora, o método a ser usado. Eu estou dizendo com relação ao Lago Paranoá, talvez você não tenha muito conhecimento, mas o Lago Paranoá tinha duas propostas de dois projetos de despoluição, que era esse de ampliação das usinas que atualmente existem, né? E o outro era o transporte do esgoto, não é para fora do DF, é transporte do esgoto para fora da bacia do Paranoá, através de emissários, né? Onde haveria uma lagoa de oxidação que captaria esse esgoto. Então o problema seria tirar de dentro da bacia do Paranoá e, consequentemente, seria um projeto mais simples, de maior duração, entendeu? E mais barato, né? Mas a CAESB, ela preferiu o mais caro, que foi a ampliação da usina, que até agora não terminou e não vai resolver o problema. Né? Não sei se você sabe disso. Esse outro projeto é da UNB. É um projeto que foi levantado, inclusive, por cientistas internacionais, conhecedores do assunto, né? Que falaram que a melhor solução para o esgoto, por exemplo, do Lago Paranoá, seria o transporte do esgoto para fora da bacia lá, irá tratar. Sofrer o tratamento. E não o que está fazendo isso aqui, isso é palhaçada. Isso aí só vai. Isso aí é o que trata por trás disso. É muito dinheiro, entendeu? Muito gasto e pouco resultado. Mas eu acho. Então, seria importante você, como representante do DF na Assembleia Legislativa, né, levantar essa questão, né, dessa possibilidade de despoluição do Lago Paranoá de uma maneira realmente efetiva e séria, não isso que a CAESB está fazendo. Entendeu? Porque isso aí o que existe por trás disso é muito dinheiro rolando e pouco resultado. Então veja bem, eu só tenho realmente a dizer à comunidade, você por exemplo, que é o pesquisador, tem sentido isso em todos os movimentos que está presente, dizer que a população é que tem que fazer esse trabalho também, fiscalizar, ajudar. Mas porque não vai ser só uma Câmara Legislativa, não vai ser só uma CAESB, é preciso que todo o organismo social... Mas isso social... tem que ser levantado, essa problemática, e nós temos que levantar a comunidade, discutir, pressionar, fazer a nossa pressão, porque nós estamos interessados. Entendeu? E eles têm que estar em... CAESB, seja quem for o governo, eles
tem que, eles têm que trabalhar em função da comunidade, não a comunidade em função deles. É claro. Entendeu? É isso? É isso aí. Eu agradeço e falou, digo a você que estou junto lá. Eu quero encontrar, junto com a comunidade, fórmula de equacionar. Não. Amenizar o impacto dessa... Essas questões nocivo, têm que ser levantadas, né? Seja na Assembleia Legislativa, seja em qualquer outro lugar, para que nós possamos dar uma solução. Ok? Beleza, grande. Beleza, grande. Tem uma profissão. Meu nome é João Carlos Nedel, sou engenheiro florestal e morador aqui do Guará. Estou também participando dessa caminhada de proteção ao Parque do Guará. O que nós podemos observar aqui é o parque, que é uma área que tem significativo ação do homem, foi bastante degradada, né? A vegetação original sofreu grandes alterações, mas é possível realmente com um trabalho de recuperação dessa área. Aqui se necessita fazer algumas obras de contenção de erosão e posteriormente fazer a revegetação do local. Eu acredito que é exemplo de outros exemplos nacionais, como é o caso do Parque Nacional da Tijuca, no Rio de Janeiro, onde há aproximadamente 100 anos aquela área foi criada numa área totalmente degradada e hoje nós temos um cartão de visita a nível nacional e internacional. Nós temos que pensar a longo prazo. As atitudes que aqui foram tomadas hoje vão se refletir daqui a 40, 50, 100 anos. Então, realmente é uma grande satisfação que, apesar da área estar nesse estágio, é possível a sua recuperação para não só atendendo às necessidades de lazer da população, mas a própria fauna e flora do local. Vai dar um plano para a gente aí também? Fundação Educacional presente na conservação do meio ambiente. Meu nome é Lindomar, eu sou da Patrulha Ecológica. Estamos aqui com o nosso uniforme de campanha. Estamos aqui participando desse segundo passeio ecológico do Guará, para poder dar uma força e também ajudar o pessoal que não tem muita conscientização do que está acontecendo. Deixa eu ver, perdi a fala. A sua participação aí, esses engajamentos todos seu, né, nessa passeata, o que te leva a fazer isso? Bom, o que me leva a fazer essa campanha com a natureza é o desgaste, a devastação que está sendo feita. E é muito poucas pessoas que têm esse ímpeto, essa vontade de lutar, porque muitas pessoas não têm aquela força. E modéstia à parte, já vem de muito tempo isso, muito pequeno, que eu gosto de estar combatendo, lutando contra a natureza, contra, assim que eu digo, a depredação da natureza, né? E é um meio que eu achei. Antes eu fazia isso sozinho, depois eu fui informado que tinha a patrulha, e não de hoje que eu venho atrás dela, para poder me incorporar, agora que eu achei, e já tem um bom tempo que eu estou participando. E graças a Deus estamos aí combatendo, ajudando a natureza no que nós podemos, com pouco que nós temos, mas com a força de vontade que é maior para poder lutar, né? Eu acho que isso é o importante sobre todos os aspectos, né? Observamos que esses sacos aqui já foram vistos pelo pessoal da administração quando eles limpam os gramados de Brasília, né? Da orla, né, do Guará. E onde que estão esses sacos? Exatamente na reserva ecológica do Guará. Na verdade, essa reserva aqui virou um depósito de entulhos, né?
Exatamente. Realmente a coisa aqui é muito crítica. A administração não está fazendo a sua parte. Companheiros, eu quero também aqui parabenizar a iniciativa das associações, de todos aqueles que se incorporaram a esse movimento bonito. E nós aqui estamos, como sempre estivemos, solidários a essa luta pela defesa da qualidade da vida do povo do Guará, do povo do Distrito Federal. Eu acho que essa realidade que nós vimos, os grandes empresários, essa lagoa é uma lagoa natural e ela já existe antes mesmo da efetivação do Parque do Guará, né? E ela fica localizada aqui atrás do cartódromo e muita gente às vezes vem aqui vê-la, né? Devido à beleza dela. Mas ela no momento está poluída ou não? Não, não está poluída. Ela tem que ser melhorada. Tanto é que vemos uma ave ali, né? Tem peixe, vários peixes aí. Ah, é? Tem muita gente, às vezes, que vem aqui. Não pode ser pescado? Hã? Não pode pescar aí, não? Não, é proibido a pesca. Você é uma reserva natural, né? Sou morador do Guará já há 22 anos. Né? E essa lagoa aqui já existe há bastante tempo, antes mesmo, no início do Guará. Né? Com o tempo ela foi cercada e foi preservada pela administração do Guará. Certo? Meu nome é Márcio, professor da Fundação e morador do Guará. Parabéns. Pessoal, nós gostaríamos então de mais uma vez registrar o curso. Eu sou Maria de Lourdes Abadia, deputada distrital do PSDB, e fui constituinte. Nós conseguimos na Constituição um capítulo especial de defesa do meio ambiente. E nós já fundamos hoje na Câmara Legislativa um grupo parlamentar de apoio à política ambiental. E nós queremos também na Constituição de Brasília escrever um capítulo especial sobre a defesa do meio ambiente. E eu gostaria de parabenizar a população do Guará pela iniciativa de defesa e de resgate dessa maravilha de parque que está tão abandonada. E juntos vamos melhorar esse parque para que realmente ele seja um lugar muito bonito para a população do Guará e para todo o Distrito Federal. Luiz Carvalho, deputado federal, do PCB, do Distrito Federal, e estamos aqui acompanhando esse movimento bonito dos moradores do Guará, que é também uma luta de todos os habitantes do Distrito Federal, para que nós tenhamos, além das contas que já existem de preservação do Distrito Federal, que nós tenhamos recuperado as condições de desfrute, né, dessa maravilha que é o Parque do Guará. Então, a luta para evitar que os predadores continuem destruindo a natureza, a luta para recuperar os mananciais que aqui estão, que ainda estão aqui resistindo, eu acho que a realização da Conferência Internacional sobre Meio Ambiente, ano que vem, é um bom motivo para que todo o povo do Guará, todo o Distrito Federal, se mobilize para pressionar o governo do Distrito Federal. Aqui, o Brasil participe com essa reserva aqui recuperada, com esse parque aqui recuperado, no plantio de árvores nativas, enfim, na construção de áreas que possa ser desfrutada pela população do Guará e do Distrito Federal. Agora nós, então. Deputado, com relação ao problema do Lago Paranoá, da poluição no Lago Paranoá, qual seria, se eu entender, a solução viável para resolver de vez esse problema? Eu acho que essa opção feita pela CAESB, pelo governo, é uma opção absolutamente inviável, né? Porque são bilhões de dólares que estão sendo consumidos na pretensa busca de se despoluir o Lago Paranoá e, na verdade, da forma como foi feito, né, com a construção das usinas, das estações de tratamento, né, bombeando o esgoto para tratar nessas estações, ao invés de fazer a canalização desse esgoto para tratar fora da bacia, que é uma outra opção que foi rejeitada. Então, o que se mostrou até agora é que esse processo, essa opção feita pelo governo, não vai destruir o Lago Paranoá, não destruiu até agora e nunca vai destruir, porque cada vez mais vai sendo acrescido, né, a quantidade de esgoto que está sendo produzido na bacia do Paranoá e com as estações que foram construídas. Jamais se conseguirá esse objetivo. Nós defendemos que
essa também está vinculada à questão da distribuição do lago, está vinculada à questão da solução para a água do Distrito Federal. O que o governo queria? Ele queria fazer o Lago São Bartolomeu, né? E exatamente um dos principais atributos do lago, um dos principais afluentes desse Lago São Bartolomeu, seria o Lago do Paranoá, poluído, completamente poluído. Então, a outra opção que seria, que os ecologistas, os ambientalistas defendem, é a solução da água do Distrito Federal, buscando as águas via areias, né? Uma região aquafossoril, que não tem poluição, que não tem agrotóxico, e, portanto, não havendo a opção pelo Lago São Bartolomeu, poderia-se perfeitamente fazer o tratamento do esgoto do Lago Paranoá na própria bacia. Aliás, canalizando o esgoto, não é? Para fora da bacia. Por gravidade, e não da forma como se está fazendo, bombeando, com um custo violentíssimo, né, para as estações de tratamento, esse esgoto. E jamais o Lago Paranoá será dessa maneira poluído. Esse é apenas, você vê como apenas um paliativo, né, que não vai resolver o problema de vez da poluição que, dentro do lago, né? Principalmente com a concepção deles de trazer o esgoto do Núcleo Bandeirante, me parece, de outras áreas. Inclusive, este córrego aqui do Guará, que é o Vicente Pires, que passa aqui no fundo, né? Passa aqui dentro do Parque do Guará, ele desemboca dentro do Lago Paranoá, que é uma das maiores fontes poluidoras. Né? Então, da forma como está, está irremediavelmente poluído e vai continuar poluído o Lago Paranoá com todos os milhões de dólares que a Caesp poderá continuar gastando nesse objetivo de despoluição. Porque o projeto faliu na sua própria opção. Quando deixou de lado a alternativa que era defendida pelos ecólogos, pelos especialistas da Universidade de Brasília, né? E se tomou aquela opção que mais possibilitava, né, o embolsamento de recursos. O interesse econômico. Claro, as empreiteiras são interessadas em obras, né? E, portanto, sem controle da população através do seu poder legislativo, que não existia naquela época. Olha, nós ficamos muito felizes com esses 22 anos, ver a população se unir nesse ideal maior de conservar a natureza. Nós que aqui chegamos desde criança, tivemos o prazer de andar por esta mata, por esse bosque, sabemos o tanto quanto o homem é nocivo à natureza. E hoje, quando vemos os amigos do parque se unir para defender o parque, é motivo de júbilo para nós. E podem estar certos todos que, como cidadão guaraense, nós vamos procurar defender o parque como ninguém. Nogueira de Carvalho, atualmente sou administrador regional do Guará. Administrador, qual é a sua atuação aqui nesse... O que o senhor pretende fazer para resolver esse problema? Como presidente do CONDEMA, nós estamos tentando, junto aos demais membros do CONDEMA, um plano diretor para o parque. Nós somos daqueles que defendem que é preciso trazer a população para dentro do parque, mas organizada. O que nós precisamos é trazer a população para dentro do parque, para vivenciar o parque, para que ele tenha mais respeito para com o parque. A exemplo disso, veja o caso da entrada do Parque Florestal, ali na entrada do Guará 2. É realmente um absurdo o que a população faz. Então, qual é o melhor jeito de conservar o Parque Nimb? É trazendo a população para vivenciar. Então, eu sou daqueles que defende que nós deveríamos limitar uma metragem e fazer um plano diretor para a imediata ocupação do parque. Certo. Agora, com relação a esses entulhos que estão aí dentro do parque, o que o senhor pretende fazer? Nós já estamos fazendo. Nós começamos na quinta-feira, pelo lado da Caesp, a limpeza total do parque. Nós já estamos com o equipamento do DR aqui no parque. Só para um dado, nós estamos gastando 1.500 litros de óleo de combustível com o maquinário que aqui está por dia. Certo? E pretendemos limpar o parque em toda a sua extensão, no prazo máximo de 15 dias. Nós vimos ali embaixo que sacos plásticos, que geralmente é usado pelo governo para colocar grama depois de limpeza da grama, foram jogados lá pelo próprio governo. Como é que isso se explica? Isso não se explica. Fatos como esse têm que ser reprimidos. A bem da verdade, eu só tenho a dizer que só posso me responsabilizar do dia 23 de janeiro para cá. Na minha gestão, eu garanto que isso não vai acontecer. E esse entulho será removido. Ok, agora outro detalhe. O córrego que passa embaixo é o Vicente Pires, né? Exato. Passa dentro do parque. O córrego é poluído. Como o senhor vai resolver a pressão, assim, o que a comunidade do Guará vai fazer para despoluir o córrego do Guará? Porque, só complementando, senão o parque do Guará vai ficar igual o parque do Gama. O parque do Gama é um parque muito bonito, mas o riacho que passa dentro é poluído também. Então não resolve... Eu acho que ter um parque com riacho poluído dentro, eu acho que não é
é um parque ecológico. Então, como se faria? Qual é a intenção da administração para ajudar a resolver esse problema da poluição desde a cabeceira do Riacho Vicente Júlio? Exatamente. Nós já começamos o trabalho junto à Sematec, à Inspetoria de Saúde, e para se ter uma ideia, o trabalho está tão adiantado que já foram interditadas em Vicente Pires 3 pocilgas, certo? Tem 3 chácaras daquelas legalizadas que já foram lacradas pela Inspetoria de Saúde. Eles estavam jogando dejetos no rio. O nosso trabalho de atuação continuará sendo de fiscalizar. E nós temos certeza que isso vai ser na maior brevidade possível. Inclusive, gostaria de chamá-los posteriormente para que vocês verificassem logo a interdição dessas 3 pocilgas. Enquanto não se construir um sumidouro dentro da chácara, não vai ser liberado lá, certo? Inclusive, na edição do Jornal do Guará do mês passado, saiu relatado isso. E isso foi um trabalho da administração e numa das reuniões do Condema que nós conseguimos isso. Ok. Enquanto essas bocas de esgoto que existem aqui dentro do parque, que foram constatadas, várias bocas de esgoto que vêm do esgoto, do próprio Guará, né, que é jogado dentro do córrego do Guará, como será solucionado esse problema? Como que é a administração? Pegando o cadastro de esgoto que nós temos na administração regional, estamos fazendo um trabalho. Atenção, pessoal, vamos tragar aqui um grande Daqui minha lata, olha lá um caminhão, lá embaixo é mais um caminhão poluindo o córrego do Guará. Vamos todos lá pegar esse flagrante, hein? Faz a barreira! Faz uma entrevista aqui com ele rapidinho. Pera aí. Tem esse material. Uma entrevista com ele. É particular ou é da empresa, de empresa? Particular. O senhor sabe que isso é uma informação. O senhor sabe que isso aqui embaixo é uma reserva ecológica, é o Parque do Guará? Não. Você sabia disso? Eu não estou vendo nenhuma plaquinha ali, não vi nada. Não viu placa, mas o senhor não sabe que aí. O senhor não sabe que isso é proibido, jogar entulho. Nessa. A gente tem que obedecer as coisas, né? O povo vem jogando aí, 20 horas. O senhor sempre joga entulho aí? Não. De onde que o senhor é? Não, esse caminhão, você está dirigindo de quem? Meu. Você está trazendo tudo de onde? Ali daqui. O senhor trabalha onde? Eu trabalho na Praça de Brasília. Na onde? Na fábrica do Roriz? Você está fazendo isso para quem? Particular. Isso é tudo de quê? De obra. Mas de obra não, do Guará ou do Pantanal? Do Guará. E mandaram o senhor trazer pra cá, não, ou você sempre faz isso? Não, pra fora. Eu tô caçando lugar aqui, vim aqui e ia botar aqui, mas já que eles estão aqui, eu não vou botar. Se não for botar, eu não vou botar. Vai ser preso. Mas o senhor vai ser preso? Não, eu trabalho no caminhão, só parei. Desrespeita a... E o senhor não estava fazendo isso para ver mesmo. Mas é a primeira vez que o senhor traz tudo pra cá? É, senhora. Mas como é que o senhor... Você fez isso antes? Não. Como é que o senhor ficou sabendo desse local aqui para colocar em tudo? É porque eu moro aqui no Guará, certo? Eu moro no Guará. Eu moro na 26. Já morei aqui na quinta. Frequento esses campos de futebol aqui assistindo as paradinhas de fim de semana. Então eu vim aqui o motor. É José Faustino de Oliveira. Então eu vim aqui, né? O entulho aí, assim. Aí pintou e falou, joga ali. Quase que o senhor já viu ele? O senhor não sabe que isso aqui é um parque ecológico? Menino, eu estou sabendo disso agora. Certo? Inclusive ele falou que trabalha pro Roriz. Falou? Falou. Agora tem um detalhe, não tem nenhuma placa. Respeita ao cadão do Guarani. Isso não tem justificativa, isso é a comunidade agora, e esse tipo de trabalho é a comunidade que tem que nos ajudar a fazer. Porque a repressão por parte da administração acontece. Para se ter um exemplo, só na Operação Verão nós retiramos 5.500 caminhões de entulho da cidade. Então, só um trabalho bonito como esse que a Associação dos Moradores faz, tá certo? É que vem nos ajudar. Mas a gente está vendo que o acesso aqui a essa parte é liberado, quer dizer, qualquer um pode chegar. Bom, com certeza.
Como nós estamos detectando o problema, nós estamos fazendo ao longo do entorno do Guará um cercado para o lixo com outdoor. E esse trabalho, essa área vai ser determinada para que joguem entulho. Quer dizer, o entulho tem dois sentidos. Ele tem que ser consumido. Porque o Guará, nós despedimos da administração regional do Guará mais de 10 alvarás de construção e reformas por dia. Então, quer dizer, como a cidade está crescendo, o problema vem junto com ela. Então, parte agora de um trabalho como esse, que nós só temos que parabenizar, tá certo? Dos companheiros deputados, do legislativo, da comunidade, para ajudar o executivo a resolver o problema. E esse lado de cá do parque não pode ser cercado? Com certeza, foi a reivindicação que há pouco fez os moradores, e eu estou convidando que até o dia 30 que venham aqui e testemunhar que já vai estar cercado. Até o dia 30 de maio? Até o dia 30 de maio estará cercado esse pedaço. A gente vai reivindicar, hein? Ué, eu estou falando pelas câmeras aqui para ser um testemunho. Eu estou convidando os senhores a vir aqui no dia 30.